Bem, isto foi uma agregação de artigos que fizemos em Portugal para poder proporcionar um Natal mais feliz às crianças de Timor. Temos feito várias ações deste género. Desta vez associámos ao Sporting Benfica, que trouxe as crianças de um orfanato aqui para a Sulacer. Associámos com o Sporting Benfica, fizemos aqui uns jogos, uma festa. Foi um dia giro para estas crianças, um dia feliz. Estamos todos felizes por este evento. Estamos dentro do período de Natal, dentro do espírito de Natal. O Sporting Lisboa Benfica é essencialmente um clube para atividades sociais. Resolvemos este ano, em parceria com a GNR, organizar aqui um evento hoje, no dia 26, na sede do clube, com um orfanato, o orfanato das Irmãs Dominicanas, com cerca de 60 crianças órfãs. Em parceria com a GNR, oferecemos uns presentes, oferecemos um lanchezinho, com a ajuda de cerca de 10 oficiais da GNR, organizamos atividades esportivas, mais jogos. Essencialmente foi um convite e celebramos o espírito de Natal. O Sporting Lisboa Benfica faz intenções de que isso seja um evento regular e, de acordo com as possibilidades do clube, que para o ano a coisa seja muito maior, com mais orfanatos.